Dia 4 de agosto acontece a Corrida da Fogueira, saída às 7 da noite do Parque Ecológico. Participe desse grande evento, caminhada de 5 km e corridas de 5 e 10 km num percurso misto de grama e terra. Faça já sua inscrição. Corrida da Fogueira, a corrida mais quente do ano. E na chegada, hidratação com Chopp Gorilas, arraial solidário em prol da Santa Casa com comidas típicas. Realização Avia Eventos. Apoio TV Poço, sempre com você.